Sejam todos muito bem-vindos ao Fofo Calabazas, mais do que especial essa noite. Party, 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 party. Brasil! Party, party, party. Boa noite a todos. Hoje falaremos. Vai faltar a vinheta, hein? Vai faltar a vinheta. Hoje falaremos de Laís Pisse, ou Laís Paese. Obrigado, Arthur Costa, pelo sub, é nóis. Uma das mais feias do Brasil. Uma das mulheres mais asquerosas e uma das mulheres que mais me fez. Muito obrigado, Proxota, pelo segundo mês apoiando a Loencracia. Muito obrigado, muito obrigado. Segurem a sua misoginia. Luke Darkseid, 1910. Vai, Corinthians. Muito obrigado pelo sub, meu amigo. Vamos começar com a primeira imagem de Laís na internet, tá? Produção, põe na tela, isso é Fofo Calabazas. Cachorro, filha de graça, bicho. Obrigado, Gerardo Norte, que é nóis. Vai lá, peste. Vai lá, bicho. Ô, bicho feio, meu amigo. Pelo amor de Deus. O cachorro cururu merece de novo. Cachorro, filha de graça, bicho. Vai pra lá, cachorro cururu. Vai pra lá, peste. Vai pra lá, bicho. Ô, bicho feio, meu amigo. Pelo amor de Deus. Vamos do começo, tá? Mas, Loen, quem que é essa Laís? Tá todo mundo falando o dia inteiro, Loen. Quem que é essa Laís? Vamos lá. Vamos do zero, tá? Primeira imagem dela. Pelo menos a primeira dela que bombou. Obrigado, Leroy Curitiba, pelos beats. É nóis. Você acha que esta mulher, na direita da foto, com o seu shape de coxinha, sem pescoço e parecendo o cachorro cururu, é uma prostituta de luxo, Brasil? É uma prostituta de luxo? Quem acha que essa mulher é uma puta de luxo nunca entrou em um puteiro em vida? Nunca entrou em um puteiro em vida! Obrigado, Adriana, é nóis! 5 meses prestando os filhos da Duda, é nóis! Muito obrigado, amigo! Muito obrigado! Ou seja, e obrigado, Lupan! O brabo do Notinha! 6 meses desse cara sendo misógino, que delícia! Obrigado a todos os subs e quem ajuda a manter o sonho vivo! O sonho vivo. Família, o dia que esta mulher for uma GP de luxo, eu vou me suicidar. Chat, tabela fiputa, vamos lá. Quanto vocês acham que vale Laís Paese? Laís Pisse. Laís Cururu, a partir de agora. Muito obrigado, Brilhante HS, pro Leite da Duda. Muito obrigado, amigo. Família, eu já comi melhores por 80 conto, mas muito melhores, muito melhores. Mano, é 120, mas tem que ser um completo. Tem que acabar e a menina tem que fazer janta pra você, ela tem que sair de casa, ir até o mercado, comprar as coisas, voltar, fazer aquele arroz soltinho e, mano, dar na sua boquinha assim, ó. Pelo amor de Deus, Brasil. Pelo amor de Deus, Brasil. Vai falar que essa mulher vale? Mas beleza, vamos ver como começou os golpes dessa puta piranha na internet. Vamos começar. A mais lendária até agora, até hoje, da nossa amiga Laís Cururu, foi a seguinte. Produção, põe na tela, por favor, que deu trabalho pra fazer. Site oliberal.com. Eles são liberais. Acompanhante de luxo persegue cliente que não quis pagar, assista.
Nas imagens, ela parece estar coberta por apenas um lençol em um motel, correndo atrás de um cliente. Meu Deus, cara, o cheiro dessa mulher é um cheiro de papelão molhado e rato morto, eu tenho certeza. É o tipo de GP que a buceta é gorda e toda desbeiçada, assim, parecendo um funil de mortadela do Mercadão. Você fala, deixa eu olhar lá pelada. Essa senhora precisa falar, puta, não vou olhar mais não. Só vira de costas que eu vou bombar a buceta olhando pra cima, olhando pra luz. E se pensar onde você tá, você brocha, mano. Já tive muito, já passei muito por isso. Lies Peace viralizou nessa quarta-feira, dia 18, após publicarem um vídeo perseguindo um cliente que não quis pagar o restante do seu serviço de acompanhante de luxo. Ele não é louco de ir embora, disse a influencer no vídeo. Nas imagens, ela parece estar coberta por apenas um lençol em um motel. Ela cobra o cliente, dizendo que o combinado foi pagar metades antes e o restante após o serviço. Mas o homem, que parece ser idoso, aparece correndo sem pagar. Volta aqui, seu velho safado, peru pequeno. Volta aqui, seu merda, gritou a acompanhante. Galera, trouxa é quem acredita em qualquer coisa na internet, tá bom? Mas vamos olhar aqui. Cara, olha a energia do perfil. Eu perdi 27 contas no Twitch, mas o Favela Caiu na Rede RJ continua a funcionar normalmente. Obrigado, Cassantarin, pelo Prime. Muito obrigado, meu amigo. É nóis. Lembrando que não é 11 centímetros, é 22, gente, que é 11 na ida e 11 na volta. Isso é matemática básica. Matemática básica. Vamos ver as imagens. O dinheiro, falta os 50% que você tem que me pagar. Falta os 50% que você tem que me pagar. O combinado foi você me dar os 50%. Vai embora? Ele não vai embora, ele é louco. Família, vem cá. Vamos pensar agora. Com a cabeça de cima. Só com a cabeça de cima. Vamos lá. Família, pra você comer uma puta e fugir, você tem que ser rápido. E toda puta que se preze, ela vai fazer o seguinte: ela vai tirar a navalha de dentro da língua e vai correr atrás de você com a navalha. Ela não vai pegar o celular e filmar enquanto ela desce a escada, pra ter um jogo de câmera meio Bruxa de Blair. Pra ter algum tipo de emoção na cena, algum tipo de perseguição. Isso aí é cinema aplicado. Cinema aplicado. Embora? Ele tem que pagar meu job, ele tá louco? O meu job. Uma das coisas mais terríveis da sociedade atual é a gente perder, né? A gente perder a nossa essência brasileira, né? Da terra do Brasil, do pau-brasil, e chamar programa de job. De job. Eu gosto muito de job porque consigo zoar influencer. Falo, ó, tá fazendo job, né? Tá fazendo job igual a Laís. Porém, meu amigo, o que tá acontecendo aqui? Isso é claramente um golpe. Um golpe. E quem acompanha aqui a twitch.tv/lendosk viu que no dia eu disse a mesma coisa. Era tudo combinado. Mas vamos lá, imagens. Volta aqui, seu safado, volta! Vamos lá. Família, pra começar. Ninguém foge. O velho safado, ó. Ninguém foge de um motel na chuva a pé. Você acha que esse velho pegaria um Uber? Na moral, pegaria um Uber? Pra chegar sem carro? O velho ia buscar ela. Combinadíssimo. Puta que pariu, que bagulho combinado. Piro pequeno, volta aqui, seu merda! Meu Deus, que ódio visceral do tom de voz dessa mulher. Ela tem um tom de voz que apenas raros tipos de bugio conseguem ter esse tom de voz. Porque lá em cima da copa da mais alta árvore, o ar rarefeito faz a voz dele ficar um pouquinho mais fina. Vamos lá, no dia 18 de novembro de 2020... Tá? Ela deu a seguinte declaração nas suas redes sociais, no Twitter. Vamos ler. Vou aumentar um pouquinho, porque acho que tá ruim pra vocês verem na live. Pera aí. Ô, porra. Bugou tudo. Pronto, agora desbugou. Tô cansada de tudo. Inclusive, de ser garota de programa. Quem não me acompanha, acha que eu bato palma
para sua prostituição. Mas só Deus sabe o quanto é difícil e eu faço de tudo para mostrar as partes boas e ruins. Já imaginou o quão humilhante você é? Quão humilhante é tu correr atrás de cliente? Vocês acham que é fácil, gente, eu chegar, colocar minha buceta à venda, dar essa buceta e não ser bem comida todas as vezes, não ter prazer sexual constante todas as vezes vindo quando é ruim? Você sabe o sofrimento que é isso? Sabe? Pelo amor de Deus. E quem acha que ele tava com medo de mim, tá muito enganado. Ele tava zombando com a minha cara, se vangloriando, porque comeu e não pagou. Estou psicologicamente abalada, mas Deus sabe de todas as coisas, os perrengues que eu passo. É Deus permitindo para eu chegar à minha meta. Somos 1 milhão. Parabéns, Laís. Excelente narrativa, excelente texto. Coeso. Falou muito bom. Falou muito bem. Falou muito bem. Escreveu muito bem acima de tudo. Mandou bem. 12 mil FAV nessa merda. Nessa merda. Quem dá FAV nela? Repetindo. O público de Laís Cururu, qual que é? Gays do Twitter. Mulheres que não têm uma vida sexual ativa, não sabem transar. É isso que olha pra essa mulher e realmente acha. Ela é uma prostituta de luxo. O pessoal acha. É virgão e gay. Mais uma vez sustentando filho da puta na internet. É simplesmente isso. Fez acontecer isso aqui no final do ano passado. Desde então, nossa equipe de investigadores foi atrás da Laís e pediu os dados, tá? Isso aqui é uma conversa do Zipzopper dela, tá? De 24 de novembro, hein? Na mesma época, vamos lá. Oi, tudo bom? Vou estar no Rio na semana do dia 10 de dezembro. Queria mais detalhes do seu atendimento, se possível. Não trabalho com hora, trabalho para 3 possíveis valores. Uma noite custa 1.000, uma tarde 700, encontro para se conhecer, restaurante ou barzinho 300. No encontro você pode desenrolar o valor, porém só para conhecer é 300 e viagens à parte. Família, você pagaria R$300 para tirar essa mulher dentro de casa? R$300 para tirar de casa, velho. Conversa disponível apenas no WhatsApp 2, só nele. R$300 pra você transar o cachorro cururu, velho. O cachorro cururu. R$1.000. Ela tá cobrando o que as minas do escândalo cobram. E as minas do escândalo, se você chorar, você paga 500. Você paga 500. É só você não ser um velho escroto. Então assim, pra comer uma paniquete é 500. Pra comer a Laís é 1.000. Isso aí não é golpe, não é mentira, ela não tá mentindo, ela não tá exagerando nada. Ela é realmente uma influencer de prostituta de luxo, tá? Acredita, brasileirinha, acredita. Outros momentos que ela fala sobre os preços do programa, tá? Quando era 5 mil pro programa? Então, ela tá mentindo cada vez mais, vem comigo. Amigos. E os novos, eu tenho muitos clientes em potencial, então assim, tá de boa. Tem os clientes que pagam assim sem chorar, tem os clientes que dão até mais presente e tal. E é assim que vai. Mas eu cobro o valor mínimo a R$500 a hora. O valor mínimo é R$500 a hora. Vamos lá. Não trabalho com hora. O valor é quanto? Mas eu cobro o valor mínimo a R$500 a hora. O cachorro cururu, além de parecer um Fiat Mobi, ela é viciada em mentir. Ela é uma baita de uma mitomaníaca. Como todo mundo na internet. Ninguém é interessante. Se essa mulher estivesse fazendo 500 conto por hora, ela nunca estaria fazendo um Stories do Zap. Muito obrigado, Zubi... Caralho, difícil esse. Subila Blue. Virou sub, é isso? Subila Blue. É nóis, meu amigo. Então assim, se essa mulher, vamos fazer uma conta básica, tá? Vamos supor que você, não precisa nem fazer programa, sem dar o seu cozinho, tá? Você
trabalhando. Obrigado, Griper Monk! Parabéns, amigo, por apoiar o Encrescer pelo segundo mês, meu parceiro. Tamo jota. Vamos fazer... Toda puta é mitomana? Toda puta é mitomaníaca, velho. Lógico que é, mano. Todo mundo é mitomaníaco. É que tem pessoas que são mais ou pessoas que são menos. Tem pessoas que mentem e pessoas que mentem e fingem que estão falando a verdade porque dói menos assim. Eu sou assim. É o print do JC Wins, mano. Esse guerreiro aqui, um dos espiões da Alencracia, que trouxe pra live aqui a informação do valor. Se você ganha R$500 por programa, por hora, você nunca, nunca, nunca vai fazer uma história do Instagram. Obrigado, Gob15. Apoia a Alencracia pelo quarto mês. Muito obrigado, garoto. Recado importante, patrocinador que não está sendo seguido por esse perfil aqui, entre em contato com esse número aqui. Obrigado, Corrolho Ferrador, pelo sub. Vamos lá. Pra ela. Foco, que aqui é um programa jornalístico. Vamos lá. Foco. Pra ela conseguir... da veracidade que ela é influencer importante, então ela começou a criar um universo em volta dela, onde ela é importante. Então, não só ela tem uma conta dela, mas ela tem uma conta só pra Jobs, que é o Jobs Laís. Porque chegar nela é muito difícil, entendeu? Porque ela é muito importante. Ela faz muito job. Então, se chegar nela, tem que passar pela equipe Laís, a equipe Cachorro Cururu, que vai filtrar a demanda gigante, entendeu? Pra entregar na mão dela. Não é louca, tá? Não é louca. Tá? Não é louca. E me manda o comprovante e o arroba, tá bom? Só manda. Vibe Squad, é nóis. Obrigado pelo sub, parça. Bem, quem for mesmo que participou, pagou para estar lá. Não entre em contato com outras pessoas, que é a assessoria que responde, tá? Não sou eu. Outra coisa... Não. Não é você que responde, tá? É uma assessoria Fiat Laís Mob. Importante, vocês fizeram uma confusão, porque quando eu peço só pra me chamar quem não mandou, é só pra me chamar quem não mandou. Ah, não é a pessoa que mandou 50 vezes, aí fica, eu mandei e eu não tô sendo inserida, eu não sei o que. Se mandou, tá tranquilo, meu amor, tá de boa, entendeu? O que não pode é vocês... Obrigado, Vlad Dácula, pelo sub! Esse sotaque é a pior merda de tudo. Sim, o sotaque ajuda tudo a ficar mais trágico. É tudo. Fica fazendo essa confusão na minha cabeça de toda hora, tá? Porque tem gente que troca roupa 50 mil vezes, tem gente que faz um monte de coisa, que não é mais esse, troquei de perfil. Então, assim, a próxima... Gente, de verdade, vocês acham que essa mulher não tá louca de cocaína nesses stories? Agora, ela tá tentando explicar não sei o que, e ela tá gritando sem parar, completamente cheirada, com um filtro criminoso que parece um filme do Michael Bay, de tanto efeito especial. A mina tá voando baixo. Louca, ó. Eu vou louca. Aprender a não. Ó, é esse, acabou. Entendeu? E outra coisa. Meu Deus do céu. Como eu odeio essa mulher, eu não tenho palavras. Pois é, eu botei um número, não me chame pra perguntar se tem vaga. Não tem vaga. Olha como eu sou importante, olha como eu sou querida, olha como eu faço vários jobs, meu Brasil. Meu Deus do céu, mano, meu Deus do céu. Lembrando, tá? Lembrando aqui pra vocês, que a gente tem ouvido um print dela aqui, ó. Este print, que é de 2020, no dia 18 de novembro, tá? Tô cansada de ser garota de programa. Bom, beleza. O que eu vejo aqui no dia 14 de fevereiro? Vamos lá. Tô me sentindo muito estranha. Nunca pensei que eu sentiria a falta de ser puta. Eu realmente tornei isso uma profissão e amo o que faço. Trabalhar com sexo é meu dom, com N. E eu não queria admitir, tô entrando em depressão sem fazer programas. Tô ligado, moral! Pelo sub, é nóis, meu amigo. É nóis. Não, vem comigo. A sociedade opressora... Vou descer aqui um pouquinho mais, eu vou aumentar. Acho que eu tenho que sair daqui. Peraí. A sociedade opressora não quer que eu seja puta. Fala constantemente na minha cabeça que eu preciso focar no dinheiro do job
pra construir o meu futuro e parar logo de fazer programa. E eu tô escutando essa porra de gente que não tá levando em consideração que eu faço porque eu gosto. Vamos lá. Filha. O problema não é você ser puta. A humanidade, ela vem de uma longa linhagem de prostitutas. Só chegamos até aqui nesse futuro maravilhoso, onde temos cidades que são o paraíso para os homens devido à prostituição. Chat, todo mundo, palmas para a prostituição. Obrigado por tudo, prostituição. Obrigado por tudo. Sem a prostituição, não teremos o cinema, não teremos a música, não teríamos nada. Continuaremos nas ocas, no meio do mato. Graças à prostituição, a gente criou um sistema financeiro. Criamos o capitalismo. A prostituição é a pedra filosofal que ilumina o destino da humanidade. Eu sei disso e vocês também sabem disso. Palmas pra prostituição. Palmas. O dinheiro tem que rodar. Só tem o Wall Street, só tem o condado. Ai, a Oscar Freire, a Faria Lima, por causa de puta. A puta faz o mundo girar. Pelo amor de Deus, ninguém odeia a puta. A gente odeia a mulher mentirosa. A gente odeia a mulher mentirosa. Porra. Filha da puta! Ai, porque a sociedade machista está, cara, você tá tentando. Você é uma GP que parece o cachorro cururu do Rio de Janeiro. Você tá tentando imprimir numa rede social algum tipo de batalha ideológica, mental. Pra tentar dar algum tipo de profundidade. Primeiro arrume profundidade no seu pescoço, mulher. Você não tem um pescoço. Você não tem um pescoço, um palumpa, filha da puta, numa desgraça. Você quer tentar me passar esse papinho de ai, eu tô desfragmentando, ai, eu tô desassociando na minha realidade. Vai se fuder. Você engana esse bando de tiola de 15 anos. Eu, você não engana não, putinha. Eu, você não engana não. Então hoje, tá? Não, o lado bom de comer ela é esse, que todo boquete é garganta profunda, né? Botou a cabeça dentro, mano, você tá mexendo no pulmão da mina já. Vamos lá. Nisso, ela começou o quê? A namorar. O maluco horroroso, todo bombado, mas bombado feio, cheio de óleo, com um puta shape de ladrão, que chegou nela, né? Chegou nela como um bom michê. E hoje, eles brigaram. Vamos assistir. Eu queria agradecer uma coisa, agradecer a esse gay aleatório com cacto, que ele compilou tudo pra mim, eu não tive trabalho nenhum. Obrigado, gay do cacto. Obrigado por fazer o trabalho difícil. Agora eu vou só rentabilizar em cima de você, gay do cacto. Obrigado. Porque você não me obrigava, você me aguava. Você me obrigava. Porque você não me obrigava, você me aguava. Gente, ó. Vamos começar o lanforando dos vídeos. Primeiro, sente o cheiro de smegma desse lugar. Sente o cheiro. Aquele cheiro de ovo, de peido de ovo de academia, de abomina. Desse cara suando, que nem uma tampa de cuscuz naquele inferno no Rio de Janeiro. Imagina. As paredes suando. Suando, suando, suando. O cara com uma regatinha do Vegeta, porque foi a única coisa que ele assistiu que ele gostou, que foi diferente. Inchado de bomba. Esse cara não tá shapeado. Esse cara tá gordo. Esse cara tá puro óleo. Puro óleo. Puro óleo. Brigando com a Laís. Começa assim. Você me obrigava. Olha, olha, olha a energia macaquil da mina chorando. Não, cara retidaço. Você me obrigava. Você me obrigava. Olha a energia desse local, velho. Vamos lembrar sempre que o voto desse homem vale o tanto quanto o voto de cada um do chat. Palmas para a democracia, chat. Democracia é isso. Muito obrigado, democracia é um por um. Vamos lembrar sempre que voto é um por um. Viva. Viva. Começa assim, numa discussão. Começa numa discussão. Vejam esses áudios que o Matheus Joy gravou na Virgem de Angra. Que? Ai, meu Senhor Jesus, tá. O IDH começa a descer de forma vertiginosa. Tá? Tem um cara botando a mão em cima da câmera, enquanto a cururu grita, sem força nenhuma, socorro, ele tá me matando. É isto.
ele me agredindo porque queria dinheiro. Não dá pra ouvir uma palavra. Não dá pra ouvir uma maldita palavra. Você vai acreditar num grito abafado de Laís Cururu e numa mão em cima de uma câmera. É isso? Bom, vamos continuar. Não, vou ligar agora. Bambam, vai embora. Laís. Vai embora. A consequência, né, Bambam? Amanhã ela sai daqui dessa... Meu Deus do céu, essa segunda mulher que apareceu falando alto. Tem consequência, né, Bambam? Olha, ó. O cachorro pequeno, a energia da casa. Vocês podem ver que o dinheiro não consegue aflorar uma coisa bonita ali, ó. O ventilador sem hélice, sem a grade. Ligar, vou ligar agora. Bambam, vai embora. Laís. Vai embora. A consequência, né, Bambam? Amanhã ela sai daqui desse lugar. Liga que eu tô... Já liga. Meu Senhor Jesus, como eu odeio brasileiro. Como eu tenho vergonha, assim, eu me olho no espelho, quando eu vejo o meu RG e tá lá, brasileiro, a gente... Senhor, por quê? Por que você me abandonou, senhor? Por quê? Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Olha o bad ending. Primeiro, a energia do local, ó. Eu falo, mano, tem alguma coisa no Final Fantasy Advent Children, onde é tudo branco, tudo claro, aquele clarão, aquele futuro terrível, aquele futuro trágico. E de repente, cachorro cururu gritando com o Bambam. Eu saio com quem eu quiser. Você não tem nada a ver com isso. Você é um miliciano cafetão. Você é um miliciano cafetão. Sai com o traficante. Nunca peguei um real seu. Sai com o traficante, cara. Teu bucha de miliciano, cara. Ó, eu já tive muito buraco na minha vida. Eu não vou negar, entendeu? Já me enfiei muito buraco. Vocês me conhecem. Oh, eu adoro um buraco. Gosto mesmo de, mano, achar petróleo. Mas olha essa cena, mano. Olha essa mulher na varanda. Olha essa mulher gritando com você descontrolada. Essa gorda de 1,50, mentirosa, filha da puta. Vale? Que dinheiro paga essa cena? Que dinheiro resolve o senhor cabeça de batata desculachando? Te chamando de bucha de miliciano. Você é disso. Participei com ela sendo uma farsa. Entendeu? É isso aqui, ó. Isso de pessoa você que ela é, bucha, gente. É isso. Nesse momento, meio-dia. Vou começar a minha leitura, tá? Os dois estão virados. Os dois estão cheirados. E deu alguma merda financeira. Alguém roubou quem? Alguém roubou alguém e alguém percebeu. Entendeu? Alguém fechou alguma coisa por fora. Golpe em cima de golpe, em cima de golpe, em cima de golpe, tá? Bambam criou coragem. Criou coragem e viu que tava na hora de tomar uma atitude, dar um exposed nela. É uma farsa, gente. É uma farsa. O job foi mentira. O cadeirante foi um amigo meu que foi fazer... Vamos lá. Pra quem não conhece os jobs de Laís, o que tá acontecendo é o seguinte. De tempos em tempos, uma cada duas semanas, assim, ela aparecia com uma nova. Galera, tô aqui tirando a virgindade desse menino. Não, galera, agora eu tô aqui com o cadeirante. Não, tá vendo aqui? O cara é só o cotoco. Vem. Então, assim, ela tá criando conteúdo. De forma absurda, assim, tipo, nenhuma puta... Tá vivendo a 220 por hora num país em pandemia que nem Laís, velho. Que nem Laís, mano. Não tem, entendeu? A mina na rede social, ela tá em outro patamar, velho. A mina é a nossa Paris Hilton. Vamos que tem muito mais pra gente analisar. E, ó, esse produto aqui, ó, máximo será o quê? Que ela falou que faz o pênis crescer. Sabe o que eu acho engraçado? Pra mim é o seguinte... Eu realmente acho, tá? Que o Bambam, ele acreditou
no produto. Ele acreditou. E quando ele passou e não cresceu, foi a gota d'água. Falou o quê? O quê? Agora eu vou expor. Agora eu vou expor. Vamos lá. Tô vendo aqui, ó, esse produto aqui, ó, máximo sei lá o quê, que ela falou que faz o pênis crescer. Ela até usou minha imagem no Instagram pra poder falar que isso aqui faz o pênis crescer. É mentira. Entendeu? Sabe por quê? Ela ganhou 40 mil reais pra poder promover isso aqui, que é o pau no c... Cara, de verdade, você tem um produto. Você tem um produto, tá? Bom, eu tô criando, sei lá, eu vou criar aqui a faca Butterfly do Loen. Tem uma faca aqui. Uma carambite. Beleza. Eu vou pegar 40 mil. 40 mil reais. 40 mil. E eu vou jogar na mão da Laís Cururu. Cara, olha essa imagem. O bagulho não tem embalagem, ó. Olha isso. O bagulho é um vetor que você pega no Google. Os caras vão gastar 40 pau. Então, assim, é mentira em cima de mentira, em cima de mentira, em cima de mentira, em cima de mentira, velho. Máximo será o quê? Que ela falou que... E eu acho que até isso do negócio deve ser... Faz o pênis crescer. Ela até usou minha imagem no Instagram pra poder falar que isso aqui faz o pênis crescer. É mentira. Entendeu? Sabe por quê? Ela ganhou 40 mil reais pra poder promover isso aqui, que é... O pau não cresce, o pau não engrossa. É tudo mentira. Ela sempre foi uma farsa, gente. Só que aí vocês ficam tudo no penteado porque ela... Tô vendo aqui, ó, esse produto aqui, ó. Entendeu? Josh Alot, muito obrigado pelo sub, manito. Tamo jota. Mano. Eu acho real. Que o cara tá quase chorando. Eu já passei por isso também, Bambam Vanderlei 00. Eu já comprei o produto, chegou em casa numa bomba peniana. Eu falei, agora o pai vai ficar pirocudo. Fiquei ali apertando a rola meses. Não aconteceu nada, Bambam. Eu sei como é. Todo mundo cai uma vez nessa, Bambam. Infelizmente, não tem como deixar o pau ficar mais grande. Não tem. Outra coisa que é um clássico, tá? Sempre a mãe da gorda passa mal. Clássico. Não importa o que aconteça. Você tá com a sua namorada e a sogra. A mãe vai passar mal na primeira treta. Como você ir embora? Olha só, Laís, deixa eu só falar pra ir embora. Não quero conversa. Eu quero que você vá embora. Chega! Eu não vou mais sofrer as suas ameaças. Eu não vou mais sofrer as suas ameaças. Você pode me chantagear, pode fazer... A sua mãe está passando mal. O que você faz? Opção A, chat. Vou levar até o médico. Opção 2. Vou lançar a biqueta para fora. E vou ficar brigando. Irizaga, obrigado por apoiar a Lucracia pelo quarto mês, meu parceiro. Vamos lá. Vamos lá, que a putaria não para, tá? A putaria não para. É, ela vai postar uma que diz que eu agredi ela, que ela tá machucada. E eu vou postar os vídeos, que no vídeo ela tá toda inteira. Que ela só se machucou depois da foto pra poder provar contra mim. Porque eu quiser! Tá. Vamos tentar montar uma linha do tempo. A trilha do Zelda, assim, da Caipora Gaibora. Vamos lá. Bom. Pelo que eu entendi, eu não sei se ele bateu na Laís ou se ela começou a se... a tentar se machucar pra tentar botar o Bambam na cadeia. Então, vamos entender o que que tá acontecendo. É, ela vai postar uma que diz que eu agredi ela... Que... Gente, olha, não faz nem mais sentido, tipo, parece um filme do Tarantino. Parece um filme do Tarantino, já não tem mais meio fim, já estamos em outro arco, E eu vou postar os vídeos, que no vídeo ela tá toda inteira, que ela só se machucou depois da foto pra poder provar contra mim. Porque eu quiser! Não sai do traficante! Eu saio! É. Muito grave, sabe? Na cabeça dele, ele imaginava que eu ia terminar ali, ele já sabia o meu posicionamento, então ele... De repente,
De repente, do nada, tem Laís com um comprovante do Pix na tela, de 10 pau, para o Wanderley. O Wanderley! O Wanderley! Bambam chama-se o Wander fucking Lay. Chat, eu vou ter que rodar aquela, hein? Eu vou ter que rodar aquela. Vocês estão prontos? O Wander Gilley é o que, chat? Continuamos com o Fofo Calabazas, Laís Cururu, Bambam, Pix de 10 mil, para o Anderguilei da Conceição. Vamos lá. Mais uma vez, eu quero dinheiro, eu quero dinheiro. O cara me traiu, me enganou. Aí o caso era muito grave, sabe? Na cabeça dele, ele imaginava que eu ia terminar e ele já sabia o meu posicionamento. Então, mais uma vez, eu quero dinheiro, eu quero dinheiro. Família. Tomar um lado é difícil. Mas cada vez mais eu estou gostando de Wanderley. Porque se ele realmente comeu isso daí, roubou isso daí, ele merece 100 anos de perdão. 100 anos de perdão. Caralho, velho. Que história. Não termina. Só que eu não podia apostar, porque... Esse é o motivo que ele me chantageia. Que eu não tinha ido na polícia ainda. Rabo preso. Ele fazia uma pressão psicológica que todo mundo ia me odiar e ele ia acabar comigo. Hã? E se eu apostasse, mamãe, ia vir, ia falar que eu traí ele. Sendo que eu sempre ele me conheceu como garoto de programa, mas só não me aceitou, sabe? E eu... dinheiro? Tá. Então, tudo isso foi... porque ele conheceu ela, sabendo que ela era puta, e ficou enciumado. É isso. Você que todo dia posta foto com mala de dinheiro na internet. Pega 5 pontos e resolve essa parada só no Rio de Janeiro, família. Obrigado, Jeff Master. Choro de puta, Deus não escuta. Não escuta. A história continua. Gente, acabei de ir na delegacia aqui.
na brisa. Só que como a ameaça foi feita lá em Campo Grande, e a última vez no Recreio, no apartamento dela, que ela tava falando com o bandido, eu vou ter que ir na delegacia lá do Recreio, porque... Se... Ah, gente, acabei de vir na delegacia. Então tá. Aí vem a parte que eu mais gosto da história toda. É um miliciano retido com o nome de... Qual que é o nome dele, chat? Esqueci já. Não lembro, é. Tem tanta consoante que eu não consigo lembrar. Wanderley, é isso? Wanderley. Então, o Wanderley miliciano, que namora uma puta mitomaníaca mentirosa, foram resolver na polícia. Foram resolver... A polícia! E eu que sou maluco! Não, beleza. Foi atrás dos seus direitos! Ele a todo momento querendo terminar comigo, terminar o close comigo, porque ele queria que eu ganhasse mais dinheiro pra me dar golpe. Isso foi sábado. Nem aí para o meu sentimento, se tinha traído ou não. Ele só queria a fama que ele tá tendo agora. Sim, Bambam, você me chantageou várias vezes, me deixe em paz. Então devolve e fala o que você tem pra falar, ou então fica e fica calado. 10 mil pra fazer muita coisa, Deus vai te abençoar. Dá pra ver essa agiotagem ali. Oita! Quero terminar o close com você. Eu imagino que o close é o close de Friends. Você consegue ganhar dinheiro, eu devolvo o seu dinheiro. Não, Bambam, nada dos meus planos mais, eu quero seguir a minha vida. Por favor, seja feliz, cara, eu não quero seu mal, nunca quis, e nem tô falando por medo. Tô me sentindo muito forte, então deixa eu terminar o close. Obrigado, Tasha Selic, é o sétimo mês da pornomancracia, tamo jota. Então tá, então, pelo que eu entendi, ele quer sair do Closed Friends. É isso. Porque no Closed Friends me parece que ela vende conteúdo dando pra ele ou ele e ela transando o terceiros, tá? Eles fazem tipo programa em casal. Ele é doente, cara. Não é possível que tenha gente desse lado desse homem. Eu fazia entretenimento e ele era um abusador. Você me traiu e não aceito terminar porque você me vê como uma galinha dos ovos de ouro. Inclusive vou dar parte já. Meu Deus, que situação, velho. Que situação, mas sabe o que é isso, gente? É o seguinte. Já diria, quem disse isso daí foi Chico Xavier, segundos antes de desencarnar. Que é o seguinte. Quem nasceu pra ser cu, nunca vai ser pica. Nunca vai ser pica. Pobre, quando vê dinheiro, fica maluco. Fica maluco. Começa a postar stories esbanjando. Se acha foda. Se acha acima da realidade. Obrigado, Pau Perelca, por apoiar a Cracia por 3 meses, é nóis. E o que acontece? Quando o cara vê dinheiro, ele surta. Deus não te dá dinheiro por um único motivo. Pelo simples motivo que você vai se matar porque você é um idiota. É isso. De repente, uma puta gorda no Rio e um cara retido tem dinheiro. Bambam segurança da rave. Então, assim, explica muita coisa. Pra caralho. Trocaram uma ideia comigo aqui dirigindo. Falaram que você não quer me prejudicar. Falaram que agora. Agora também falaram que os teus amigos estavam botando pilha. Então, você achar que a tua situação é que pegaram aqui comigo. Os caras foram maneiros pra caralho. Trocaram uma ideia comigo aqui dirigindo. Falaram que você não quis me prejudicar. Eu não entendo mais nada. Eu não tô entendendo mais nada. E olha que eu tô indo na ordem cronológica dos fatos. Não entendi nada. Bom, alguém falou alguma coisa pro mamãe em algum momento no carro, quando ele tava cheirado, indo pra delegacia atrás dos seus direitos, salivando de tanta droga, que ele não quer se prejudicar. Ok. Vieram, deram o palpite, botaram pilha errada e ainda chamaram a polícia.
coisa que sempre eu e você resolvemos, sempre. Então, isso não vai ficar assim, tu pode ter certeza. Bom, primeira coisa que eu não consigo entender o que ele fala, porque não faz sentido. Mas eu acho que é o seguinte, vamos lá. Eu acho que amigos da Laís, começaram a fazer a cabeça de Bambam, segurança da rave, pra ele roubar ela. Pra ele pedir o resgate. Pedir o resgate, entendeu? Começaram a tramar em volta de Laís. Começaram a cobrar. E queriam meter polícia no meio. Coisa que me parece que não ia dar bom pra eles, hein? Vamos lá. Na Zona Oeste, manda ele chamar a polícia lá na Cesário de Melo. Ah, mas ele não vai precisar chamar pra mim, porque não vai ser eu que vai bater na porta dele, não. Você podia ir, eu ia sustentar. Aí, fala pro Gabriel chamar a polícia lá na Zona Oeste. Manda ele chamar a polícia lá na Cesário de Melo. Ah, mas ele não vai precisar chamar pra mim, porque não vai ser eu que vai bater na porta. Mano, eu juro por Deus, eu tô tentando entender. Eu sou burro, é só comigo? Me responde, chat, me responde. Não dá pra entender nada, velho. Laís segue expondo o Bambam. Uma coisa aqui é nossa, eu só quero falar com o filho. Dale, Rava! Obrigado pelo dólar, Marisa. Taligs. É, a gente poder fazer um negócio junto. Se você não autorizar, eu vou pegar meu carro e eu vou entrar à força. Laís, você recusou a minha entrada aqui? Uma coisa aqui é nossa, eu só quero falar contigo. Cara! O que tá acontecendo, velho? Eu quero fazer o vídeo e depois ir embora. Só isso. Eu não... Obrigado, Rava, pela doleta. O Luan Rava no sul do Brasil, na praia com dois lourinhos e Taligs. Chipado. Obrigado, Fishtank Turbo, pelo sub, meu amigo. Então, vamos lá. Então, vou imaginar que é o seguinte, família. Ó, eles estão na porra do Airbnb, tá? O caseiro não aguenta mais o sotaque do Bambam gritando com ela e ela gritando de volta. Beleza? E de repente, o caseiro chama a polícia. Senhora puta e senhor retido, vocês podem, por favor, parar de gritar? Já é a oitava hora que vocês gritam igual dois gorila. Vocês podem, por favor, parar? Eu apenas quero terminar esse inferno. Posso? Laís provou que sofria abusos psicológicos dele. Provou que ele era agressivo, que batia nela. Já o Bambam só provou que os jobs eram falsos. Meu senhor do céu, senhor Jesus, como eu odeio esses cara. E ela começa a mandar comprovantes que ela estava bancando o Bambam. Todos os comprovantes para o Underglay. Então a mina, pra ajudar na situação, está mostrando pro Brasil que ela é a sugar mommy do Underglay, segurança de rave. Cara, imagina esse bad ending. Final ruim. A sua namorada é puta, ela te banca e ela tá te dando exposed. Bambam com a sua versão. Na viatura, que tal? Cara, o policial perguntou ela, você quer ir na delegacia, tu quer dar queixa?
Sabe por que ela falou que não? Porque era mentira. Até então nem fiquei nem perto dela. Sabe por que eu parei na viatura? Porque ela tá... domínio, falei com ela, me expliquei, porque a gente brigou feio. Os dois se agrediam mentalmente. Os dois se agrediam mentalmente. Sim. Deve ser um xadrez mental. Deve ser um xadrez mental. Deve ser um debate tão elevado. Uma agressão mental ali. É aquele meme do cara jogando xadrez com o próprio cérebro. Os dois se agrediam verbalmente. E aí eu fui embora. Só que o Gabriel, né, que é tipo assessor dela agora, ligou pra polícia falando que eu tava com ela dentro do portão no condomínio. Falei com ela, me expliquei. Tem mala. Aí o policial me abordou, perguntou. Família, reparem numa coisa. Repara no quanto esse homem precisa lubrificar os seus próprios lábios pra conseguir falar por 10 segundos. Mala. O policial me abordou, perguntou, viu que não tinha nada. Fomos lá na casa, o policial olhou tudo. Eu cheguei nem perto dela. Pra vocês verem que eu não coagi ela, que eu não cheguei perto dela. O policial... A língua neurótica de Bambam Segurança. Foi, falou. Depois eu falo, o policial falou, o outro falou, cara, se afasta dessa mulher, mala. A boca mais seca do Brasil. Vamos hidratar, chat. Vamos hidratar. Senão fica assim, ó. Fica assim, igual o Bambam. Problema, mano. Ela é uma pessoa pública, ela vai acabar te ferrando. O policial falou isso pra mim. Aí ela diz que o outro policial virou amigo dela. Aí eu não sei, mas o outro falou isso pra mim. Então, gente, essa é a pura verdade. Até o policial me alertou. Muitos de vocês não... Alertou o quê? Alertou o quê, Bambam? A menina é suja, cara. Ela divulgou meu telefone no Instagram. Agora tô recebendo várias. Ele gravou o story ouvindo música. Ele gravou o story com a música estourando, é isso? Ela divulgou meu telefone no Instagram. Agora tô recebendo várias mensagens no país todo. Por que diabos ele tá ouvindo a vinheta da Rede Manchete? Olha isso! Meu senhor, que linha caótica de tempo. Laís, vai pra delegacia. Grana minha advogada. É, em relação ao que o Bambam tá postando, o Bambam tá fazendo é crime, ele tá fazendo uma exposição minha. E tudo que ele tá expondo era o que ele me chantageava pra não ficar com ele. Simples assim, não tem muito, muito... Tô pra ir na delegacia, tô já armada. Cara, ela fez um stories do look que ela ia na delegacia, velho. Tô esperando minha advogada, em relação... Pobre adora falar, né? Ai, tô esperando minha advogada pra atrás dos meus direitos. Vocês querem que eu argumente o quê? Que eu fale o quê? O que o Bambam fez comigo é crime. Ele me agrediu, ele me chantageou psicologicamente e me extorquiu. Tá, provei isso aí que ele fez. Gente, em qual momento que ela provou que eu perdi, velho? Eu perdi. Eu provei. Conversas, prints. Agora ele vai fazer o quê? Ele vai provar os o quê? Bom, é a palavra dele contra dela, né? E todo mundo sabe, meu chat, que não pode culpabilizar a vítima. A mulher vítima, agredida, chantageada. E eu aqui duvidando dela. Desculpa, minha linda. Desculpa por ser homem. Dos jobs, mas os jobs eu já tô falando aqui pra vocês. Tipo assim, não tem enganação, não tem mentira. Não tem mentira. Cara, se tem uma coisa que te dá realmente uma comprovação, que você tá falando a verdade, é repetir não é mentira pra uma câmera diversas vezes. Põe um polígrafo nessa mulher, ela está pronta. Ela está pronta. O que eu mais temia era que a internet ficasse aprovando os jobs, mas os jobs eu já tinha totalmente contra mim, sabe? De eu ser humilhada. O meu problema, tá? É isso. O grande problema não é descobrirem que eu sou uma mentirosa mitomaníaca, que eu não sou uma puta de luxo, que eu minto pra caralho. O meu problema é a consequência disso. Porque vai que, meu Deus do céu, as pessoas não gostem dela.
Olha o terror que ela tá vivendo. O terror que ela vive com isso. O terror. O terror. É, isso foi na primeira vez. Eu deixei acontecer a segunda, a terceira e a quarta. Com essa bola de neve dele me chantageando. E aí aconteceu totalmente. Na delegacia fazer o quê, gente? Quem... Tá. Vamos lá. Você é um policial no Rio de Janeiro. Hoje você acordou com toda a imprensa tentando colocar no teu cu devido à ação que aconteceu na favela do Jacarezinho. É um puta dia merda. Aí chega um filho da puta retido, cheirado, e depois chega essa filha da puta, segundeira, segundinha brava, hein? Segundinha braba para os policiais do Rio de Janeiro. Quem vai na delegacia sou eu, quem tem provas sou eu. E outra, se ele foi na delegacia denunciar bandido, então assim, a gente vai ver quem é o bandido da história. Existe uma regra, que no Rio de Janeiro, não importa a discussão, em vez de acabar em Hitler, como a outra teoria, acaba em bandido. Acaba em bandido, sempre quando você escuta com alguém no Rio, ah, quero A, quero B, quero C, quero Z, acaba que um dos dois... Sempre é bandido. É bandido. Posso falar pro ser judicial. Crimes graves. Não é crime só contra mim, não, tá? É, ele sabe do trabalho dele. Tá. Então, dá mensagem de zap. Nunca quis prejudicar a Bambam. Não chame a polícia. Ela foi lá e entregou o esquema. A gorda foi na delegacia e entregou o esquema do Bambam. Crimes graves. Cara, nesse momento aqui, ó, disparou um relógio. Disparou um cronômetro. Em quanto tempo essa mulher vai ficar careca, chat? Em quanto tempo? Faz da vida? Então, a polícia vai saber. Sabem o que o Bambam faz da vida? Deus me proteja, Deus me proteja. Então, família, vamos passar o veredito. Vamos passar o veredito, vamos lá. Bambam ou Laís, quem tá certo? Sabe quem tá certo nessa história? Nós estamos certos. Se merecem. São o casal perfeito. O casal perfeito, ele consiste de uma puta e de um tchola. Um corno e uma puta. Esse é o casal que funciona em 2021, tá? É só assim que funciona. Temos o corno, temos a puta. Os dois mentem muito na rede social. Obrigado, João Bracinho, pelo sub, é nóis. O covarde e a piranha. Eu acho ainda... Obrigado, Mantova BR, pelos beats. Eu acho ainda que eles vão voltar, que isso foi mais uma jogada de marketing. Só que o problema é que se eles realmente foram na delegacia e contaram alguma coisa, eles vão ter que continuar sendo um casal. Mas agora um casal refugiado. Tá? Aguardamos as cenas dos próximos capítulos de Laís e afins. Eu queria mostrar aqui apenas uma imagem pra gente fechar esse assunto, que vai ter mais assunto na live ainda. Vamos lá. Eu queria mostrar esse par de sobrancelhas, chat. A energia dessa sobrancelha. Parece um brush de nanquim de um kanji japonês milenar. O kanji significa puta piranha, cachorra cadela. Senhor Jesus. Tem uma parte 2 da treta, tá? Mas como é muito grande, vou mostrar só o último, tá? Chegando aqui agora, vai dar tudo certo.
Esse bandido não vai tirar um real de mim mais. Beleza. Aí você fala, pô, as pessoas sabem o que tá acontecendo, né? As pessoas não estão caindo no golpe dessa mulher. Não estão. Não estão. O pessoal é esperto. O pessoal não cai nesse tipo de estupidez. 556 mil seguidores no Twitter, que é uma rede morta. Calma. Calma. Agora a gente vai ver as mensagens dos fãs dela. É aí que o bicho pega. Quem acompanha a Laís Pisse sabe muito bem que a mãe dela nunca aprovou ela com esse Bambam. E ela estava realmente cega, de ponto de não ouvir nem a mãe que era contra esse homem maluco. Eu acredito na versão dela, sim. Desejo ela boa sorte para conseguir se livrar dele. Parabéns. A gente vive numa linha do tempo onde as pessoas são fãs de puta mitomaníaca. Calma que tem mais, chat. Calma que tem mais. Eu gosto muito dessas duas diferenças aqui, ó. A pior coisa que a Laís Pace fez foi expor toda a situação. Só tá trazendo mais consequência e tortura psicológica para ela. Independente de qualquer coisa. Eu não sei como tem pessoas que ficam com o cara desse cara escroto. Aí embaixo. Embaixo, na sequência, tá? Vai ter live lésbica essa semana sim! Bora botar pra fuder! Bora botar pra fuder! Ed, porra! Então, assim, é de um lado. A minha cabeça está muito quebrada, minha mente foi poluída pelo machismo e no outro. Vou chupar a buceta assim, caralho. Vamos lá. Meu Senhor Jesus. Natália Fernandes, para Laís. Infelizmente, a internet tem pessoas muito ruins e que só querem ver o mal. Estamos do teu lado e ponto final, Laís. Hoje é dia nacional de apoiar as mulheres e ficar contra os machos. Conte comigo pra tudo, Laís e Heloísa Sonsa. Então assim, ela mentiu. O medo dela com a mentira é que as pessoas não gostassem dela, porque afinal ela é uma puta mentirosa. Deu uma de coitada. Usou o card do machismo e as pessoas estão apoiando ela mais do que antes. Bem-vindo a 2021. Eu sou o Loen, esse é o Fofo Calabazas. Esse é o seu futuro, é disso pra pior. Estão prontos? Meu Senhor Jesus, velho. Meu Senhor Jesus. Imagens de Laís selecionadas pela nossa produção. Gosto muito dessa. Gente, vamos lá. Ai, tá. Eu não vou nem falar do shape de coxinha dela, de como ela é horrorosa, como ela parece cachorro cururu. Não. Vou focar no cara. Gente, eu não sei se vocês sabem, mas gays são bonitos. Tem alguma coisa no gênero da beleza que também é o gênero da homossexualidade. Gays não pagariam pra comer esse gordinho platinado. Não comeriam. Não pagariam. Gays são bonitos. Gays são bonitos. Tipo, isso já começa a apitar o alarme de mentiroso do caralho. É isso. Fazendo uma live no Instagram, Laís pegou 246 mil pessoas. Enquanto ela ensinava a dar um beijo grego no Bambam. Aguardem. Esta mulher vai ser gigantesca. Ela vai lançar música. Ela vai ser enorme. Ela vai ser cada vez mais. Ela vai ser um dos maiores nomes da internet em 2 anos. Você viu primeiro aqui. twitch.tv/loendescar. Pare! Que isso?
Que extorsão? Você vai passar aquele vídeo mesmo? Vai passar? Tá bom, vamos lá. Está eu bem safada. Sessão de hipnose com a minha raba. Já tá no meu comando, agora é tu. Você tá querendo, então vem. Bem-vindos ao melhor vídeo da história. Por algum motivo, quando você vê isso aqui uma vez, você acabou. Você vira um mamacita. E agora eu sou fechado com a Carol Conká. Está eu bem safada. Sessão de hipnose com a minha raba. Já tá no meu comando, agora é tu. Você tá querendo, então vem. Fala dela. Fala dela. Família, vamos falar rapidamente sobre o caso do Whindersson, tá? Porque nosso tempo tá estourando. Nosso tempo tá estourando. Então vamos lá. Do zero, tá? Do zero. O Whindersson, meu grande amigo aqui, ele tá meio puto, meio pistola aí com o passado dele. E começou a falar sobre o término do seu relacionamento, tá? Começaram a pressionar o Whindersson, porque não foi nem sou, nunca foi perfeito, nunca cobrei perfeição de ninguém. Mas depois do término aconteceu uma coisa que eu fiquei muito triste e decepcionado. Que não foi uma traição. Mas depois eu passei a não botar mais a mão no fogo por ninguém e ficar na minha, tá? Vamos lá. O que eu acho que aconteceu? Tá? Eu não acho que a Luísa Sonza tenha traído ele como cara durante o relacionamento. Mas eu acho que como eles conviviam, ele sentiu o clima. Entendeu? E ele questionou, e aí, você e o fulano lá, como é que chama o Vitão? Você e o Vitão, tem alguma coisa? Não, nossa, amor, jamais teria. Imagina que palhaçada é essa, amor. Não, é só um amigo, é profissional. É só música. Então o cara foi lá, terminou com a mina, ainda apoiou o clipe da mina com o cara, entendeu? Certeza que ele questionou a mina. Questionou a mina, ela falou que não, jamais aconteceria. Muito obrigado pelo sub aí, meu amigo. Que eu perdi aqui, que subiu muito rápido do chat. Meu amigo Yorichi, um salve para a Lancracia, um salve para o samurai mais brabo. Um dos melhores Hashiras do mundo. E aí ele ficou puto com isso, entendeu? Ele ficou muito puto com isso e achou que foi enganado. Aí ele pensou em tudo que ele fez, né? Ele pensou que ele vendeu todos os carros, que ele apoiou a mina pra caralho, foi chamado de corno pra cacete e tancou quieto. Só que isso não é o bastante. Pra mulher na internet, ele tem que, além de ser corno, além de perder dinheiro, além de dar uma fortuna pra ela, tomar no cu, se fuder na história inteira, ele demorou muito pra falar, pra reafirmar que ele não tinha traído, entendeu? Olha o nível da situação, velho. Olha o nível da situação, mano. E ele ainda ajudou, velho. Ó. Queria agradecer a resposta da Luísa, que, tipo, ó, ele tá defendendo a mulher que levou metade do dinheiro dele, tá defendendo a mulher que depois de terminar tava esfregando a buceta num cara, amigo dele num clipe, e o cara defendendo quieto, ó. E é pouco pro tribunal da internet, velho, é pouco, ele devia ter sido mais incisivo. Família. Não dá, velho. Não dá, mano. Não dá. Tipo, vocês tentam realmente fazer essa galera feliz, só que não tem como. Quanto mais você ceder pra essa galera, mais você vai tomar no seu cu, velho. E agora ele quer agradar essa galera, velho. Então, assim, mas sabe o que eu acho? Por que esse assunto chegou? É outro golpe da Luísa. Do mesmo jeito, quando ele lançou o clipe com o Vitão, ele fez tweet reclamando, ele fez piada. Pra aparecer, pra impulsionar a mina, ela lançou um clipe um tempo atrás, acho que ontem ou anteontem, já tá falando que, ah, eu sou bi, eu sou do vale tudo por dinheiro. Não tá pegando tração o clipe, então ela vai de novo usar o corno e o corno vai fazer de novo o que essa mina quer, velho. Puta que me pariu, Whindersson, velho. Como que você pode ser tão manipulado por uma bucetinha, velho? Como? Vai cair de novo nessa, velho. Então, assim, ele tá com uma mina em casa grávida, que também não vale nada.
tomando no tático da ex-mulher. Pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, velho. Não dá, velho. Não dá, não dá. É desesperador. É desesperador, velho. Então, por favor, Whindersson. Por favor. Eu não sei que merda. Que merda que você combinou com essa Luísa Sonza, mano. Só descombina, velho. Só descombina. Eu sou o Loen. O herói do acidente. O samurai digital. O homem depresso que venceu a TV e o jornal impresso. Esse foi mais um Fofo Calabasas. Especialmente nessa tarde maravilhosa. Formamos líderes, cuidamos do mundo e não comemos na mão de puta. É sobre isso. É sobre isso. Como é que eu dou o raid, que eu não sei. Estou mandando vocês para um amigo meu hoje. Quem resgatou a raid, me lembra na próxima live que eu mando. Estou mandando vocês para o Malta. Eu quero que vocês cheguem lá, aloprando ele. Aloprando. É a primeira live dele. Ele não sabe lidar. Ele não sabe o que está acontecendo. Ele está no play. Vai dar tudo errado. Beijo a todos. Voltamos amanhã com...